meus inscritos queridos. Mas olha, você pode jogar de AK. Aquela piranha dos seus inscritos. Eita porra, eita, pegou uma fruta. Ô Jota, sua piranha. Ah, vou gatinho. Que delícia, porra. Fui ter mordendo bem pra reviver o Sardete. O time inteiro também tá te cooperando, dizendo. Tinha tá do Agreste, cocheira de pesão. Nananana, carregado de paixão. Tieta foi mordente. Nananana, coração. Tieta é foda, hein, filho? Você tá louco, mas ressuscitando aí. Tieta, tieta, nos olhos de tieta. Nananana. Tieta, tieta, nos peitos da tieta. Fiz uma espanhola. Tieta, tieta. Mas tieta, tieta, dos peitos da tieta, eu gozei bonito, tieta, tieta. Nossa, versão pornô. É. Na cara da tieta, eu dei um com shot, tieta. Ah, para com isso. Daí, tem a versão pornô, a versão clássica. Vai nascer os três filhos da tieta com a cara do Symphony Hell, tieta, tieta. Mas não. Nossa senhora, tieta toda dele, cocheira de pesão. É lustre lamusa carregada de paixão. Oi. Filha da puta. Piranha. Filha de uma puta. Puta que pariu, velho. Tem um cara usando de rabaço ou tanque gay? Sua antiaérea, sua bissona. Não. Ah não, meu, preto e gay piranha. É foda, cara. Não. Não. O cara além de ser preto ainda é gay. Aí, meu Deus. Aí também preconceito de racismo mesmo. Preconceito. É double preconceito da gente. Não gostei. Pô, que lindo, não faz na minha frente. Double preconceito. Aí galera, fim de semana tem double preconceito aí, viu? Eita, caralho. Mata ele. Pau nele. Taca ali pau. Taca ali pau nele. Ah, filha da puta. Te fodeu. Jabulani do demônio. Ganhei fim de semana. Oh, eita! Double preconceito. Double cara, preconceito. Você ficou com 7 de. Cara, você deixou, mano. Tu reclama que o cara tá usando hack, que é uma verdade. Não, o cara olha mimimi. Daí tu morre pra olha, olha, você, uma, você tá reclamando aí mano, de choro, você já está chorando. É. Ó, agora tem mais. Você já está chorando. Radicalizando mais. Pensou em chorar, já está chorando. Já está chorando. Nossa. E calaram, tu tá errado ainda. Meu amigo, tá o povo inteiro ali. Ai, ai. Já morreram. Porra. Morreu. Vamos lá, tira. Morreu. Cocheira de pesão, papai. Tem uma bundinha e tem também um cuzão. Que versão mais pornô isso, cara. É que não. É enrustido. Hoje em dia. É que o mundo não era global, né? Como assim, caralho? O mundo era só regional. Alguém tira as drogas do cara. Por favor. O mundo era quadrado, era. Não, não era global, porque não tinha global. Informação muito rápida. O mundo era em forma de ouro. Entendi. Ele era oval. O mundo era oval. O mundo era em forma de laranja. Isso mesmo. Eu tô jogando aqui. Uma laranja, cara. Já. Que delícia. Era forma o mundo de era uma delícia. Meu Deus, como é que eu não sabia disso? Caralho. O mundo tá com cada vez mais gaúcho. Não é nesse sentido, você não vê que. Chupa, Deco, agora! Symphony, fala pra mim que você tá gravando. Não, mas eu tô gravando, cara, ainda bem que eu tô gravando. O Rio Grande do Sul é o estado que mais cresce.
Aham. Tá crescendo pro mundo inteiro. População é crescer. Não é crescer população, é crescer financeiramente, caralho. Pô, não é nesse sentido aí, vocês que pensaram errado. Ah, não tá, vê que entendi. O Rio Grande do Sul é o estado que mais cresce. Tô vendo, é, pois é. Não, isso é verdade, mano. Tu tá crescendo pro mundo inteiro mesmo? User entered your channel. Ah, agora. Agora tá tudo explicado, porra. Tu é doido, né? Agora tá. Agora faz sentido. Fala que os gaúchos estão cada vez crescendo mais. Caralho. Tô crescendo mais? Ah, não, eu não sabia que vocês estavam falando isso. Tava vendo vídeo do Burgão. Ah, tá. Pois é. Vídeo do Burgão. Porque assim, coisas dessas infelizes acontecem, né, cara? Você tá falando de viado, que o mundo era gay. O mundo era gay? É. Ô. Oh, alô? Peraí. Oi, cara. Vou voltar pra aqui. Ah! Eu vou gozar! Que bom! Porra, que legal! Vou te entregar aqui. Ah, que delícia! Deu uma assada aqui. Engraçado, pá. Tem hacker na parte. Quem é que abriu? Pois é. Neco é gay, cara, neco é gay, não avança. Acha que é susto. Eu tenho medo. Ah, me assustar com o volume da... Ai, eu vou me assustar. Não abre, tá? É susto, tá? Uma é, igual moleque. Mas se eu abrir o link e eu sofrer um infarto, eu vou morrer. Ah, eu se fosse você, abria. Não. Deixa ele sem abrir. Eu vi. Calma aí, eu tô pedindo mesmo. Deixa ele sem abrir mesmo. É. Que delícia, é cara. Hora que vê. Hã? Você tem medo de ver uma bundona dessa? O bundão, é? Não, bundão pra mim, vai. Outro IK, se, é, se é, só de ver a foto, tá aí, tem medo, imagina ao vivo. A Vivi morre do coração, cara. Ele foi. Morreu. E morreu! Eu reparo. Aí lá vem o Didi contar a história dele. Uma vez ele morreu. Que ele nunca tinha visto uma bunda grande da vida dele. Ele viu a bunda e falou: mãe, o céu tem bunda. E morreu! Cara, bom que você fez aqui porque a minha miopia é meio foda, tá? Ai, meu Deus, não mato ninguém mais não, só os snipers. Ó, o campezinho ali, filho da puta, ali, ó. Tá ruxando, é um milagre. Pô, se eu tiver sem óculos, eu faço ter boa. Eu tenho miopia, tenho estigmatismo, então a quarentona vai ser como se fosse o óculos. É, miopia. Aí você vai ficar um óculos igual miopia, a um binóculo. Miopia, astigmatismo. E é, estrabismo. Estrabismo. Islamismo, né? Islamismo. Creio, os islamistas que... são estranhos, cada vez que eles atiram, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eu tenho estrabismo. Você é um pouquinho vesgo, cara. Eu sou vesgo. O Neco tem viadismo, né, Neco? Pelotismo. Peguei de ti esse viadismo, né? Quando eu volto alguma coisa, tipo, eu tô mexendo no celular, eu fico. Pelotismo, né? Pois é. Pelotismo. Porra, essa. Você morrer já tem uma oração lá pra livrar sua alma. Relaxa. Dá outra olhada nesse link que eu mandei outro. Ai, cara. Lá embaixo. Deixa eu já olho. Ah, é bom. Ah, eu achei que fosse algo melhor, tá bom? Mas tá bom. Ah, não, agora se ele visse aqui. Ah, é melhor. Uma pica de 30 centímetros você ia achar melhor, né? Não, que não. Isso, hein? Não. Não, esse pesou, aí tá bom, cara. Tá ótimo, mas. Mas, não tem mais. Se tá bom, se tá ótimo, não tem mais. Tá ali à frente, cara. Tem um tá sem a negocinha preta, hein? Ah, isso aí. Agora todas as armas são aqui. Aconteceu no meu... Eu morri. Aconteceu no meu saco, Spermofield. Olha o Dark, velho. Dark não tem jeito não, velho. Tá porra! Milagre que não tem choro, hein? Ah, tem um cara no cantinho aqui. Ah, fala assim. Matou aí, ó. Ah, meu filho, aqui não mata não. Agora não mata não, mata não, mata não, mata não, mata não, mata não, mata não. Primeira porta séria. Nada a ver, cara, eu drogado. Cara, você não oitava série indo de vanzinha, filho. Não vi tudo esses negros ali. Oitava série de vanzinha. Boa de volta. Onde você escolar, o cara para. Você sabe quem eu sou, né, garotinho? Sim, senhor, é o motorista que vem me buscar. Ele tava sério, cara, de van. Ah, não acredito!
Eu ia fazer o movimento da facada, mas o que aconteceu? Fez. Mas é minha melhor que essa sua faca. Fez, né? Ah, eu vou gozar. Eu vou sentar o peru. Você que eu vou te tacar o peru. Deu um legão aqui agora, hein? Ah, oh, deu uma lagada nervosa. Meu Deus. Ó, ó. Puta que pariu, mano. Não, mano, que é isso? Encerrar a partida e iniciar outra é mais rápido. Olha, Neco, é tão radical o negócio que tu. Bom dia, mãe. Para de chorar, meu filho. Assim? Pode. A 4 minutos, 1-2-0, chumbo. Bam, bam, bam. Chumbo, chumbo. Cada um minuto, um brozinho chora. Tem um bom, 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 bom. Bomchoro.com. Já chorou. Não combina, cara. Essas duas palavras na mesma frase. Agressivo e camper. Como é que ele vai ser agressivo aqui? Ele vai xingar o cara de longe? É. Ei, filho da puta, toma minha bala aí! Vai ser assim? Coloca o escopo com a LTX no ouvido que tu ouve. Serve bosta outro nível, mas Darkness, tu chora pra caralho, fazer um crack compilation só teu. Vai, Darkness, tá vindo pra cada um minuto. Corre, chora. Corre. Quando chama um tigre lá do carro do cara lá com o meu braço do moleque. Cada um minuto, tigre, mas tira um pedaço do teu braço. Vai, caralho, nipa. bom churrasco.com. Já comeu. Eu fiz o lean, eu peguei o lean aqui. É meu. Ah, cara, os caras tava. Mano. Eu vou desabilitar a facada dos bots, cara. Eu juro. Ele tá chorando por bot? Não! Não! Meu Deus! A que ponto chegamos? Não. Vai! Não. Eu não quero mais jogar, Vai se foder. Desinstala aqui, bora fazer de 4 aqui. Eu dormi, galera. Valeu. Ele chega perto de ti. Já comeu. Ai, ai, cara. Mas errado. Tanque, é, tanque, nervoso fez isso. Tanque, ah, mas eu matei. Tanque. Filha da puta. Inimigo pegou o tanque. Puta, foge. Matei. Foge. Supa, fica vivendo. Os policiais estão fazendo. Estão cara, eu tenho duas balas, velho. Honrei um slam agora, cara. A lavoura vai acabar. Ele sabe que é camperar assim. Ele sabe sim. Não, meu filho, sabe camperar, né? Dia sempre, meu filho. Dia sempre, meu filho. Camperar é ficar parado, feito um cone. Fala aí, fala. Uhum. Fala aí pra eles aí, fala. Camperar. Camperar. É ficar parado. E ficar parado. Que nem um cone. Que nem um cone. Tá, aí. Pronto, já aprendeu o que é camperar. Ice Brown, hein? Gringo muito brava com você. Ah, tem que ter um cara aqui. Aí, calma aí. Ah, porra, esse cara tava onde, velho? Atrás do cara. E ó, o viadinho, ó. Oh. Sacanagem. Ah, mano, porra, mano. Esses bots dão kick score cara melhor que eu, cara. Ah, não. Para, cara. Tá me dando dó, cara. Tô gravando essa porra aqui, cara. Vou chorar aqui, cara. Puta que o pariu. Delícias. Poderes do lag. Pelos poderes do lag, eu sou o Deco! Isso, vamos casar lá. Olha, nem mascando uma reta na orelha. Os bots são dozeiro, cara. Estalho de boa e caiu. O quê? Eu vou colocar até a risada do Bira da edição, cara. Realmente você assim? Você tá querendo. Os bots são dozeiro. Os bots dão facada. Os bots dão cookie scope. Cara, os bots são do competitivo.
Pegou melhor que tu. Os bodes da UEL. Olha o outro L. Cara, os bodes da DW. Mas... Queridos amigos. Agora vai. Bem-vindo aqui, ai, o... Baixo. Ai, cara. Pô, essa KSG Neco. Que parece uma sniper. Eu tenho coisa pra te dizer, Neco. Oi. Eu hackeei o teu BO2 e os bots são tudo minha cópia do meu estilo de jogo. Ah, por isso que eles são ruins? Não, tô chorando pra eles aí, porra. Não, eu não tô chorando pros bots dozeiro, cara. É que eu não gosto que, assim, ó, eles não, eles ferram muito tiro. Daí eles estão fazendo tipo um estudo, cara. Daí eles tiram uma facada de novo, cara. Nossa, eu vou morrer, mano. Bot filho da puta, mano. Se tu der rage kit pro bot... Vai comer a taça lá. Viu? Pode não vir na facada. Querida, olha. Activision. É, por favor. Nerf esses nerf bots. A facada dos bots. Esses bots estão muito OP, DICE. DICE já, Activision. Cara, eu nunca vi alguém chorar por boot, cara. Tô vendo agora. Você viu hoje. Eu ouço, mas não acredito, cara. Diz que é mentira, não, cara. Diz que isso é um sonho, cara. Pelo amor de Deus. Te punir. Que boot é overpower? É real, cara. É real? Bom, real. Ainda bem que eu gravei, então tô gravado. Você ainda não tá acreditando, Symphony? Não, ainda não. O Rim da Famais, ela demora muito pra recarregar. Ô, Symphony. Oi. Tu fica ensinando esses bots aí a jogar de 12, cara. Eles chegam em mim assim, ó. Pra. Me empresta 12. Ah. Eu não acredito, caralho. Vai se fuder. É impossível isso. Ai, Neco, como tu choras. Cara, não manda, e tu chora, mano. Com o meu choro, é pior ainda. Chora, cara. Ai, cara. Esse foi o seu no trago. Esse foi boa. Caralho, velho. Tem que ser tryhard, né? Vamos ser tryhard. Isso, tryhard. É, tryhard core. Então não vale, só não vale chorar pra bot. Não, chorar pra bot é nível insano já. É. E fica, eu não consigo matar os botzinhos. Ah, não joga o lixo, os bots estão usando hack. Tá uma print. Aí é aqui. Foda, hein? Quer uma print? Eu matei o último, que delícia. Matou? Querida Activision, será que tem como reportar o bot? Que merda é essa? Que porra é essa? Porra, foi mal. Que delícia, cara. Zoeira extrema. Zoeira extrema, cara.